Quem passou ultimamente aqui pela Avenida João Pessoa deve ter percebido uma mudança no cenário. Do lado de fora do prédio da casa do estudante da URGS está sendo pintado um mural. A obra A Poesia Existe nos Fatos é uma homenagem ao centenário da Semana de Arte Moderna e foi idealizada pela artista Brenda Klein. Viemos aqui conversar com ela e entender melhor esse trabalho. Foi um edital da Funarte, né, que começou em julho do ano passado. E eu fiquei uns 2 meses preparando o projeto, preparando a ideia do que eu iria enviar para esse edital. E aí surgiu a ideia de retratar mulheres artistas da Semana de Arte Moderna ou diretamente ligadas à semana, no prédio da URGS, porque é a universidade que eu estudo, né? A gente poderia escolher o prédio, teria que ser um prédio público. E aí eu escolhi a URGS para ser contemplada pela arte. O pessoal tem gostado bastante, assim, eu fui super bem acolhida pela URGS, né? Sim, a Brenda nos contatou, né, quando ela queria concorrer ao prêmio da Funarte, pedindo autorização, se era possível fazer, então, a arte ali. A gente achou linda, então a gente buscou com o gabinete do reitor a aprovação, teve autorização, contatamos a Swinfer, pedimos um apoio, assim, técnico para conferir, né, que a Brenda tivesse a segurança, todo ali um trabalho em altura. Eu tenho ajudantes, eu tenho um videomaker para fazer vídeos, eu tenho ajudantes de pintura também. A ideia de fazer a documentação vem do próprio edital, na verdade, inicialmente, né, que solicita que seja feito esse registro em voto e vídeo do processo. Mas a gente foi talvez um pouco além e fazendo materiais tanto para esse documentário final, né, que vai ser entregue para a Funarte, mas também para publicar durante o processo no Instagram, como uma forma de as pessoas se envolverem com o projeto também. Eu vi os artistas, né, no andaime ali e me perguntei o que será que vai sair, né, nesse paredão aí, porque é um paredão cinza, uma selva de pedra. Eu fiquei acompanhando, fui tirando foto, e quando começou a surgir cores, mulheres, né, eu achei assim, nossa, fica muito lindo isso, porque é representatividade. Outra, mulheres na casa estudante e todos os tipos de mulheres também, né, num prédio muito bonito. A história inicial da CEL não permitia, né, esse acesso de mulheres. Foi uma história de luta para que isso pudesse acontecer. Então, hoje, a gente ter mulheres, né, somente mulheres estampadas naquela obra ali da Brenda no prédio da CEL é um marco muito grande, assim, mostra como as mulheres puderam ser inseridas na sociedade, enfim, que tem uma longa história com isso, mas na CEL em específico também, né? Acho que é uma homenagem às mulheres que lutaram naquela época, ao movimento que teve naquela época, e hoje a gente tem, então, essa linda obra estampando a CEL. Isso é uma coisa muito importante na minha carreira, é um marco, assim, muito grande, e poder retratar mulheres e trazer essa temática para mim também é muito rico, porque eu sou uma mulher artista, então poder reconhecer isso e outras mulheres artistas para mim é muito legal. Então, eu escolhi retratar 8 artistas. As 4 primeiras é a Anitta Malfatti, Zina Aita, Guiomar Novaes e a Regina Graz, que tiveram presentes na Semana de Arte Moderna, que expuseram suas obras. E as outras 4 artistas estiveram diretamente ligadas à Semana de Arte Moderna, que é a Tarsila do Amaral, a Pagu, Elze Houston e Eugênia Álvaro Moreira. Para as cores, eu usei a obra Homens Trabalhando, da Zina Aita. E como estilo, eu usei a obra de todas, assim, eu compilei vários estilos e fiz baseado nas obras dessas próprias artistas. E agora, mais pro final do processo, a gente começou a falar nos vídeos também um pouco sobre quem são essas mulheres, depois que esses rostos já estavam ali, né, quase todos ali na parede, a gente começou a falar um pouco sobre quem são elas para não ser uma coisa tão abstrata também para as pessoas, né, para que elas possam compreender o porquê desses rostos, dessas mulheres, o que elas são, o que elas representam, né, para a Semana de Arte Moderna, para a arte, enfim, como um todo. O mural, para mim, é uma forma de democratizar a arte, né? Uma forma de que a arte não esteja só no museu, que a arte esteja na rua também, para qualquer pessoa que esteja na rua possa olhar e possa ter acesso à informação, ter acesso à arte, ter acesso à cor, à alegria de estar na rua, de estar caminhando na rua e ver uma obra assim. Para mim, a obra de arte não tem que estar só no museu. Aliás, a obra que está no museu é muito mais para artista do que para a população geral. E na minha visão, a arte ela tem que ser pública, ela tem que ser vista por todos. Isso só enriquece a cidade. Muita gente não tem oportunidade de conhecer, de ir numa galeria de arte. Então tem esses murais em Porto Alegre que eu acho muito interessante e muito válido, né?
para a nossa cultura. Como é uma obra que está na cidade e as pessoas vão interagir com ela todos os dias, né, quem passar aqui, então acho que é mais importante ainda deixar um registro desse processo, porque, né, daqui décadas talvez a gente possa, ah, como que foi feito esse mural, a gente vai conseguir achar e ver quem fez, como fez, né, enfim, e lembrar como era essa parede antes, sem nada. Toda arte moderna, ela tem um movimento no Brasil de usar a nossa própria cultura como inspiração para a arte, né, e contra esse movimento de usar a arte europeia e conceitos europeus para criar uma arte nossa, assim. Então é uma busca às origens, uma busca à nossa própria arte, a buscar referências no, na própria cultura brasileira. Então a poesia existe nos fatos, é sobre olhar para os fatos, olhar para as coisas que acontecem aqui, para as coisas simples, para as coisas reais, para as coisas brasileiras mesmo, e a partir daí criar obras de arte, né? Se alimentar da nossa própria cultura.